Renato Viana, você veio fazer o que aqui? Eu vim cantar. Você por um acaso é namorado da Brenda, que venceu os Jovens Talentos do Raul Gil? É eu mesmo. Você tem que honrar sua namorada, hein, cara? Pode deixar, deixar comigo, né? Você esperava que você ia participar do Qual é o Seu Talento? Não, na verdade eu me inscrevi, mas não esperava, porque são muita gente que se inscreve, e eu pensava que ia me inscrever, tipo, tinha esperança, mas não nessa temporada, né? Então vai lá e emocione os quatro jurados e o Brasil inteiro, porque a oportunidade foi dada. Você também quer ser que nem ele? Se inscreva e vem aqui mostrar seu talento. Pode entrar o Renato Viana. Tá vendo? Chega um rapaz bonito aqui, as meninas já começam a ficar loucas aqui na plateia. Eu sei que tô comprometido. Mas isso não interessa, não. Não importa. Mas como é que tu sabe, Cí? Eu sei. Como porque... é que sabe? Porque eu ele tá vi... com a aliança no dedo? Não. Mas ele tem uma namorada que é cantora, não é? Isso mesmo. Aí, tá vendo aí? Ah, bonitinho. Os dois são cantores, legal. E ela é uma fofa, uma querida, viu? Quanto tempo faz que você canta? 11 anos. Você tá com quantos agora? Tô com 16. Novinho ainda. Sou novinho, criança. Já tem uma ainda. Estrada já. Opa. Boa sorte, o palco é teu, tá? Obrigado. Never really said too much. I feel what it'd be night to try to keep my spirit up on this no point in grieving. Doesn't matter. Never take my place when you know I'm leaving. Try to leave a light on when I go. Take it on the light or to get home. And I can feel it night and they can lie. I try to give me a word. And try to leave a light on when I go. Even in the day. Naked light and try to keep me warm. Try to live a light on when I'm gone. Even in the daylight shine out. When it's late at night, you can look inside. You won't feel it so alone. Try to live a light on when I'm gone. Even in the daylight shine out. Obrigado. Obrigado. Pelo jeito você já vai ter um fã-clube bem maior agora com essa plateia aqui. Obrigado. Rapaz, mas tu canta, viu? Obrigado. Bonito timbre. Obrigado, Cícero. Eu gostei. Arnaldo, eu quero saber do Arnaldo. Arnaldo, você que é um cara especialista em rádio. Assim, fale pra mim uma coisa. Você acha que a voz desse menino é uma voz radiofônica? Fiquei pensando. Por que levá-lo pra semifinal? E por que não levá-lo? Mas também pensei, por que não levá-lo pra semifinal? Tô pensando. Thomas Roth, você também está pensando. Você acha? O que você acha da voz desse menino? É, eu fiquei assim também. Você falou também. Que o timbre dele... Eu não concordo. Você falou que o timbre dele é bonito, né? O timbre é bem bonito. Eu não concordo. Eu não concordo. Não gosta do timbre dele? Eu não concordo que você disse que o timbre dele é bonito. Eu acho o timbre desse moleque doido animal. Achei você sensacional. Rapaz, tu já ganhou um
verde, ó. Graças a Deus. Rapaz, agora eu não sei pro lado daqui, assim, mirando, assim. É assim, ó, Renato, é o seguinte, velho. Tu é um guri talentoso mesmo, cara. Agora, tu começou cantando no timbre, aí tu começou a berrar, aí tu achou o teu rouco. Depois dos berros, tu achou o teu rouco. E tu no rouco é muito bom, cara. A hora que tu bota a rouquidão na voz, tu quebra tudo. Mas no começo tu entrou muito macio, sacou? Não tava no timbre. Depois que tu queimou a voz, então tu precisa queimar, se estragar mais, velho. Deixar a vida destruir um pouco tua voz pra ficar bem nervosa. Pra ficar, porque cantar tu já canta. Então eu tô pensando se eu vou dar o voto pra onde tu acertou ou se eu vou dar o voto pra onde tu errou. Vamos ver, depois que o Arnaldo votar, eu vou ver isso aí. Bora lá, Arnaldo Sacomani, seu voto. Só voto se eu souber quem é a namorada dele. Minha namorada é a Brenda dos Santos. Que é a menina que ganhou o Raul Gil. Ah, tá bom. Os Jovens Talentos. Ah, tá bom. Que é uma fofa, uma desculpa linda, aí, uma... Que é um pitelzinho. Cara, é o seguinte, ó, falei, por que levá-lo? Por que não levá-lo? E optei, por que não levá-lo pra semifinal? Valeu. Teu voto, Miranda? Não, peraí, eu vou votar primeiro. Tô com medo de tu. O Arnaldo votou verde, ó. O Thomas votou verde. É verde. Obrigado. Três verdes. Agora depende do Mirandinha. É verde. É verde? É verde. Bote, vai lá. É verde. Verde. É que é vermelho. Pra tu voltar na próxima temporada e quebrar tudo, velho. Quer dizer que eu não concordo, mas respeito. Mas você vai sair daqui, bichinho, é bem aplaudido por essa galera aqui, viu? E pelo Brasil todo. Obrigada por ter vindo, viu? Um beijo no seu amor lá, viu? Renato, e aí? Fazer o quê, né? Tem que respeitar a opinião deles. Mas o Miranda, ele falou um negócio que você concorda? Não. Não tem motivo pra mim sair quebrando tudo, porque eu não preciso mostrar demais o meu talento pra ninguém. Mas você tá aqui, isso que importa, mostrar seu trabalho pro Brasil inteiro. Com certeza.